2, 3. Oi, meninas, tudo bom com você? E no vídeo de hoje eu vou fazer uma slime sem cola. Então, bora lá fazer ingredientes. Vem comigo! Então, vamos lá, gente. Aqui temos uma colher. A nossa clara, tá clara e transparente. Só coloque clara, gente. Não coloque mais nada, tá bom? Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai misturar a clara. E muita gente erra nesse passo. Colocar os pouquinhos do detergente no seu. Não, você coloca um monte de uma vez assim, ó. Só não exagera muito detergente, porque senão sua joga vai ficar dura. Daí agora a gente vai mexer muito bem. Essa slime, gente, ela vai ficar green slime. Aquela slime transparente, sabe? Olha aí, gente, como já tá ficando. Já tá pegando aquela consistência. Agora a gente mexe, remexe. Gente, isso aqui não fica com cheiro de ovo, tá? Mas, tipo assim, ela dura mais ou menos um mês. Gente, cada vez mais, esse ponto aqui não tá o ponto certo, sabe? Porque você vai ter que colocar mais o que? Detergente. Porque pra ela virar. Agora a gente mexe. Olha aí, gente. É que ela tá grudando ainda, tá, gente? Mas quando ela parar de grudar, colocar detergente. Se você deixar ela na geladeira, ela vai ficar muito dura, entendeu? Muito dura. Porque você não vai conseguir nem esticar ela, porque ela vai quebrar, né? Agora, se você deixar ela no sol ou no ambiente assim, fresquinho, pode qualquer ambiente, menos na geladeira, tá? E ela vai ficar muito esticadora. Então já tá pronto, ó. Já tá bom, eu acho. Olha só, glitter. Ó, como ela tá. Gente, vou colocar algumas casquinhas de glitter ali por cima. São casquinhas de glitter, tá? Se vocês quiserem que eu ensine a fazer essas casquinhas de glitter. Ai, gente, muito fofo. E agora eu vou colocar glitter, vai lá. Então, gente, eu acho que eu vou colocar essas estrelinhas. O que você acha, produção? Então vamos lá, gente. Deixa eu abrir. Então, gente, a gente vai colocar uma pitadinha de estrelinha. Ai, que loucura. Gente, depois de 4 horas, no mínimo 4 horas, ela vai ficar bem bonitona, né? Então, gente, essa daqui que eu fiz com gema. E daí ela ficou dura, ó. Porque eu fiz com gema, só com claro, ó. Já assisti, olha aí. Tem que postar o vídeo hoje, não vai dar também esperar 6 horas, né? Porque senão vocês vão ver o vídeo só segunda. E olha isso, como já tá ficando. Ela vai ficar muito esticada. Mas o que vai? Esse daí deu certo. Então, foi esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Clica no like, se inscreve aqui embaixo. E tchau!